Olá, queridinhas e queridinhos, top das galáxias, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai passar o dia comigo. Estou de dieta nova e eu vou mostrar pra vocês o que eu comecei a comer durante um dia inteiro. Nesse momento a gente tá indo no supermercado comprar as coisas que a minha Nutri Bia passou. Então hoje eu vou comprar as coisinhas e amanhã continuo o vlog mostrando todas as alimentações do dia. Espero que vocês gostem dessa nova rotina alimentar. Mas uma pausa, porque nós continuaremos sendo as receitinhas de sempre pra família, tá? Chegando aqui no supermercado. O legal é que não são muitos itens na lista, mas são coisas que eu, por incrível que pareça, grande parte eu não tenho em casa. Mas enfim, vamos lá, querida. Gold walls that I built for you, just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, old walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't. No, I didn't see it coming. Well, I got your code and I got your message. I want you to know that you are the love of my life, the love of my... Já peguei couve, alface, hortelã. Não tô achando as outras coisas. Não tem espinafre. Tem que levar mamão, limão. Vou levar desse aqui mesmo. Agora eu tô pegando pão. Vou ver se eu encontro chia. Aí tem umas partes que eu vou pedir pra amor comprar, que ele vai fazer mercado. Vou levar só o que eu preciso com mais urgência. Vamos procurar a chia. Aqui. Tem duas. Então vamos lá, gente. Ó, minha Nutri me indicou a fazer já as misturas para fazer o detox e congelar, e coloca nesse saquinho que ele é próprio para ir pro freezer, vende em supermercado. Então, olha só, vou deixar aqui mais ou menos pronto um para mostrar para vocês como é. Eu tenho que usar chá por infusão e limão, só que isso aí eu vou deixar para colocar só na hora. Mas os demais ingredientes eu vou fazer assim. Tem vários sucos, né? Ela passou vários, mas eu vou botar hoje aqui uma rodela de abacaxi, uma maçã. Aí ela não vai ficar escura porque vai congelar, né? Aí eu vou botar também 2 morangos. Folhas de couve e manteiga. Aí eu vou partir ela assim, ó. Tirar esse talo. Se você quiser colocar talo, coloca. Mas eu vou botar 2 folhas. Seis folhinhas de hortelã. Pronto, aí ó, tá tudo aqui. Aí quando eu for fazer o detox, eu só vou usar por fora, que eu não vou dar congelar, óbvio. O suco, né, 250 ml de suco de hibisco ou chá verde e o suco de um limão. Era pra eu colocar aqui também espinafre, mas eu não achei espinafre no mercado, eu vou ver se eu acho em outro. Mas enfim, ó, aí depois que tá tudo aqui dentro, é só você fechar. Aí faz isso com todas as porções. Você pode fazer tipo da semana, sabe? De segunda a sexta. Aí faz 5 porções e pronto. Coloca no freezer. Aí no outro dia você só coloca no liquidificador com o que falta, né? No caso a bebida e o suco de limão. E pronto. Aí já bebe. A intenção é não coar, então. Top, né? Gostaram da dica? Eu nunca tinha pensado nisso, vocês acreditam? E olha como fica. Tcharam! Vários saquinhos estão aqui. Aí amanhã eu mostro pra vocês como vai ser minha rotina alimentar. Então eu já volto. Voltei. Agora vamos fazer o nosso de jejum. Muito bem, meu amor. E tá gordo hoje, tá? Já tomou café, vai já pra escola. Enfim, vamos agora para o nosso de jejum. Lembra que eu mostrei ontem pra vocês como foi que eu fiz? Eu fiz o chá por infusão e agora eu vou fazer meu suco detox. Aí eu olho aqui, ó, no meu aplicativo pra ver meu cardápio. Just watch me breaking. É aqui. Pera que eu me atrasei um pouquinho. Meu de jejum. Ó, aí aqui tem dizendo 180 ml. Aí eu vou fazer essa receita aqui. Just watch me breaking, you're sweet, you're falling into me, touch me, I swear, you would do anything that I want, so keep us awake till the dawn, ooh, baby, feel free, I wanna make you sweat on me. Vou fazer no meu outro triturador, esse liquidificador, porque esse bicho é o ó, dá muito trabalho, tem que ficar balançando o tempo todo. O outro não, o triturador mesmo, sabe? Esqueci o nome agora. Café da manhã mesmo, meia hora depois que a gente faz um pão integral, uma tapioca, 2 ovos, um pedacinho pequeno de mamão com 2 colheres de sopa de chia, mas como eu não vou conseguir comer 2, botei uma pra esse tanto de mamão, tomara que dê certo. Acho que é muita chia pra pouco mamão, aí eu acho que eu não vou conseguir, mas enfim, pelo menos tô comendo certinho, né? Agora é o café da manhã. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna fight. I got my hands on your body. So tell me what you want me to do. I can be good. Oi, gente. 9h30. Chegou a hora do lanchinho da manhã. São 2 colheres de mix de castanha, mas eu não tinha mix, mas eu trouxe castanha de caju. Ó. 2 colheres de sopa. Eu amo. Aí depois dessa refeição, só o almoço, que é mais ou menos 12h30. Oi, gente. Já vou almoçar. Tô fazendo arroz integral. Aí descongelei o feijãozinho que tava no congelador. Fiz uma salada de alface e tomate. Aí botei metade do suco de um limão e azeite. Aí eu temperei com temperos variados, essa coxinha da asa, e assei na air fryer, sem óleo. Aí pronto, meu almoço vai ser esse, basiquinho, bem caseirinho, mas delícia. Aí quando terminar de cozinhar o arroz, eu monto o meu prato e mostro pra vocês, tá? Esse arroz tá muito bom, botei piqui, tempero, sal, alho, enfim, cebola, eu amo. Meus arroz são muito deliciosos, às vezes só com ovinho dá pra comer, sabe? Tão gostosinho que fica. Eu amo temperar minhas comidas. Tempero. Ó, são 4 ou 5 colheres de arroz integral aqui. Uma concha de feijão, metade feijão e metade caldo. Aí são mais ou menos, sei lá, 100 gramas, 90 gramas de carne. Só que aqui é coxinha de frango, mal tem carne. Eu botei 4 e salada. A salada você compra 2 porçõezinhas. E pronto, gente. Esse é meu almocinho de agora. Simples, mas tá tão bom porque tá tudo bem temperadinho. Minha comida é gostosinha, de verdade. Hora do lanche da tarde. Deixa eu ver se foca. Não está focada, focou. Olha, tava gravando vídeo, trabalhando. Nayara tá aqui. Enfim, ó, o meu lanchinho de agora é uma banana maçã e 2 colheres de sopa de castanha. Então eu vou comer isso aqui. O que é que tem eu? Isso aconteceu. Tá, vamos botar. Enfim, eu comer só um pedacinho pra provar, né? Pra fazer isso. Peguei só um pedacinho disso aqui. É esse primeiro aqui, é de arroz. Ó. Feito de arroz, recheado com molho bolonhesa, ervilha e mussarela. Ó, peguei só um pedacinho. Pra, né? Já que eu tô na dieta, comer pelo menos um pouquinho. Prato principal, batata salteia, arroz com ervilha e mignon. Também vou comer pouquinho. 5 colheres de arroz, pedacinho de batata e o mignon. Gente, como eu não senti mais fome, eu não vou comer mais nada, já vou dormir. Mas se eu tivesse sentido fome, eu poderia tomar um iogurte grego ou desnatado com um copinho de suco integral de uva batido. Mas eu não vou comer mais nada. Enfim, isso é o que eu como por um dia. Espero que vocês tenham gostado. Teve, né, esse pequeno deslize, mas eu tentei ficar assim na média do que eu deveria comer à noite. Mas se não fosse aquilo, seria praticamente igual ao almoço, ou uma tapioca com frango, ou uma crepioca com frango. Mas enfim, me conti bastante hoje. Mas é isso. Super beijo, fiquem com Deus, até a próxima. Bye, fui!